Fala pessoal, eu sou o Sheik, e vamos para mais um vídeo aqui de estudos no mini índice do dólar para nosso pessoal do EAD, para a galera aí do YouTube. Se você está chegando agora e nunca assistiu os vídeos? Peço você aí que se inscreva aí no canal para você acompanhar o, a nossa playlist que eu vou deixar disponível aqui na descrição desse vídeo, que vai auxiliar você a entender um pouco mais a movimentação do preço. Assista essas playlists juntamente com esses vídeos diários, revise esses vídeos diários para vo ajudar vocês a interpretar melhor a, as projeções aí de, de movimentação do preço, entender um pouco a movimentação do preço e assim poder usar o gráfico da melhor maneira possível. Se você começar a compreender essas movimentações e treinar um pouco. Você consegue fazer seu dinheirinho aí de todo dia. Principalmente nessa época aí difícil, é uma forma aí que a gente encontra aí de, de poder colaborar aí com quem, quem estuda e quem tá empenhado aí, dedicado em, em buscar uma melhoria de fato na, na sua vida e nas suas coisas. Aí. Principalmente no day trade, que a gente sabe da dificuldade inicial, é uma forma aí da gente ajudar aí de algum de alguma forma possível tem um canal de materiais também que eu vou deixar disponível para vocês no, no nosso grupo de estudos telegram está na descrição do vídeo também é, algumas pessoas perguntam de corretoras tem um link aí da nova futura se eu não me engano está aí na descrição tem das do, do banco né corretora é um banco para operar forex sério então está aí na descrição também direto, você faz tudo direto com o banco, tá? Então é, tá tudo aí no na descrição do vídeo. É, demais vídeos, demais grupos, o EAD também tem os links aí na descrição. É, o nosso EAD ali é todos os dias as aulas aí com a galera todos os dias. É uma forma de, de pegar confiança, convicção e aprender a operar, aprender a operar da forma mais tranquila possível, vai aprendendo, fazendo um dinheirinho. Quem escuta, quem faz tudo certinho, entra lá e e começa a seguir o passo a passo do do sucesso. Existe um passo a passo. Esse passo a passo tem que ser respeitado. Vamos verificar como que foi a sexta-feira aqui. O que que a gente fez aqui na sexta-feira? O eu dei uma, a gente deu deu uma venda que é por incrível que pareça, deu uma venda para mim, né? na minha conta, a galera pedi para a galera esperar um pouco, né? confirmar. Mas eu fiz uma venda aqui, depois eu fiz uma compra, fiz umas duas, três compras. tá Em algumas contas, eu deixei o preço rolar em duas contas. Uma eu saí aqui, a outra eu deixei até o final. E em outra conta, na continha, eu só dei dois, três trades aqui e um trade até aqui e uma venda e acabei a meta. Falei o pessoal da entrada aqui assumir stop aqui atrás e muita gente segurou esse trade que até o final e alguns saíram antes, um pouquinho antes, né? Chega aqui, começa a fazer uma reversão, que as pessoas assustam e saem, mas quem segurou, segurou até o final é legal. Tá? Quem já está acostumado, adaptado a, a observar esses movimentos, a entender que o preço é, ele é lento, ele trabalha é, essa oscilação e a gente não pode é, assustar em, em cada oscilação que o preço faz, só que também a gente não pode, principalmente. Entra muita gente no mercado todos os dias com a conta muito reduzida e essa conta reduzida ela vai atrapalhar um pouco o, o gerenciamento. Se você não, não assumir stops, não definir também o tamanho do seu lote, você pode se prejudicar bastante com isso. Principalmente, não é nem o financeiro. É na forma que você vai vir a operar depois. Porque se você perde uma vez, perde outra, e vai colocando de dinheirinho, de migalha em migalha, de pouco em pouco, você vai acabando com a sua atitude positiva, com a sua atitude que quando você aprende você precisa dessa atitude então você cria um trauma lá dentro da tua cabeça que você nem está percebendo por isso que eu acho que muitas pessoas demoram a, a aprender a virar porque tentam fazer de qualquer jeito tá é um mal da mentalidade pequena tá eu quando eu pelo menos eu quando eu comecei a aprender eu sabia eu estava definido na minha cabeça que eu não sabia nada e as pessoas hoje acho que com meia dúzia de vídeo aí já consegue ser o wise aí do, do negócio né faz tudo é melhor que todo mundo e tem uma estratégia e que até ser o melhor do mundo você tem que ser o melhor para você primeiro e fazer dinheiro tá antes de querer melhor que os outros lembrando que no mercado não existe competição tá então você tem que focar nisso aí mercado não existe competição tá pessoal você tem que ser melhor para você melhor para seu bolso faça direitinho você vai ter sucesso o que que a gente vai ter aqui pro pro mini índice aqui está numa tendência de alta né clara né é, não rompe no, tendência clara não é, né? Ele tá rompido e tá seguindo a tendência. É isso, tá seguindo a tendência. A gente tem um alvo aqui nesse ponto aqui. O que o preço pode vir a fazer? Ele pode chegar neste ponto aqui, lateralizar aqui e depois buscar uma alta. Pode fazer isso, tá? Vinha a fazer isso. Pode abrir já, guepado às vezes nesses pontos, pode. Às vezes ele abre guepado nesse ponto, testa esse ponto aqui, continua a tendência de alta. Ou ele testa aqui e volta a fazer correção neste ponto aqui. Basicamente a gente vai esperar algo nesse sentido. Se ele abrir aqui abaixo desse ponto, a gente vem aqui e aguarda se ele vai segurar no, no gatilho para voltar a buscar alta, né? Ou faz um pullback aqui e pode voltar rompendo esse fundo, a gente vai com ele aqui pelo menos até esse fundo novamente. Basicamente vamos trabalhar nesses pontos, tá bom? E vamos dar uma olhada no dólar agora aí pessoal todo dia para mim não tem que responder vários e vários e-mails que basicamente é a mesma pergunta como que eu faço para entrar no EAD aqui para entrar no EAD exclusivamente aqui shake você entra pelo no EAD B3 aqui tal, tá, só entrar acessar adquirir e entrar no EAD B3 no Forex aqui para quem quer operar à noite não tem tempo né de, de operar de dia tem o EAD Forex à noite. No EAD são 100 vídeos gravados para auxiliar as aulas que a gente dá todos os dias. Então, é, um, é uma forma de auxiliar aí quem é do zero e com estratégias, com planos e gerenciamento e dicas e tudo mais. São 100 vídeos lá para ajudar você a dar um upgrade no seu, no seu trade. Tá bom? Então, quem quiser entrar, é mensal, tá? Também pergunto: é mensal? É mensal. Ah, mas não dá tempo. É, os vídeos não dá tempo ou não. É, o vídeo, é, A galera fica aqui comigo 5, 6 meses, 8 meses. Fica aí porque você tem um processo de maturação. Você vai crescendo gradativamente. O interessante é se você seguir os 10 primeiros dias estudando, junto, entendendo os vídeos, entendendo o que a gente vai falando. Você vai fazendo um dinheiro. Passo a passo você vai crescendo esse dinheiro, só meta não é um dia uma meta outro dia outra geralmente é um mês aí você segue outro mês se você vê que está consistente a gente tem a, a gente vai aumentando vai melhorando a meta aí sim você vai se defendendo sabendo ganhar dinheiro sabendo se proteger fazendo suas metas tirando seus vícios e aí sim você vai partir para o lado de Crescer e viver disso aqui Primeiro aprende, depois a gente vive Tá bom? Essa é a ordem sempre, tá pessoal? E aqui no dólar aqui O que, que a gente tem aqui? A gente pegou alta também no dólar, tá? A galera pegou 60 e poucos pontos Tá? O pessoal pegou muita coisa aqui no dólar Tá? Teve duas Dois pontos bem legais aqui, ó 47 pontos 32 pontos, né? Então, desde o começo, né? Desde a abertura, então foi bem legal. Ele deu uma puxadinha para baixo e voltou com tudo ali. Desde esse primeiro trade que foi bem legal. Quando ele marcou esse ponto aqui, eu só falei pra galera: entra aqui, quem não entrou aqui, espera entrar aqui. Ó, testou, entrou, stop, barato. Barato não é, mas é perto do, do, do que ia dar de resultado aqui. É bem legal. A galera do Bad Boy pegou bastante também aqui. Que é trade longo, né? Bad Boy o treinamento é agora, tá? Acho que vai encerrar as vagas agora Semana que vem Quem quiser ainda entrar, né? Semana que vem já encerra as vagas E é agosto aí o treinamento do Bad Boy Tá bom? O é, que que, é, que vamos ter aqui pro dólar? A gente tá trabalhando no dólar Entre esses pontos aqui, né? É, e ele ficou bem no meio do range aqui Qual que é a nossa opção? A nossa opção é o seguinte Rompeu esse fundo aqui rompeu esse fundo, o preço vem buscar esse ponto novamente, pode lateralizar aqui, vir buscar esse ponto, tá? Novamente vir buscar esse fundo, tá? Ele pode vir buscar esse ponto aqui, trabalhar aqui, buscar esse ponto, lateralizar um pouco nessa região e voltar a buscar novamente esse ponto, tá? Se ele romper, se ele romper e não lateralizar mais se ele romper e não lateralizar mais e, e, e romper esse ponto que a gente segue a tendência com ele, tá? De alta. Tá? Mas ele ainda tem a... Ainda tem essa, essa chance aí dele simplesmente segurar nesse ponto e, e vir caindo aqui, ó, Nessa região aqui. Ou e até além, tá? Até volta a testar aqui ou volta a testar esse fundo e pode até cair mais aí. Se o índice... Buscar lá o... Um pouco mais forte para cima. Tá bom? E é isso aí, pessoal. Se gostou deixa o like. É bem simples, mas presta muita atenção nesses movimentos. É, não esquece. Observe esse movimento. Tá? E observe no seu gráfico esse, essas linhas, esse movimento. Para ajudar você a compreender a, as projeções do mercado. Tá? É, vai ajudar você quando estiver tá, operando as passadas aqui, não esquece desse estudo não, que vai te ajudar durante o dia, tá? E a gente vai dando as dicas para vocês aí, todos os dias, no nos, nesses vídeos de estudo, e eu vou ajudando de, da maneira que eu posso aí no, na rotina do trailer, assistam aí a rotina do trailer, cinco meses até agora de consistência, todos os dias postando os resultados aí, e com dicas e com tudo mais no, no YouTube. Tá bom? Valeu, pessoal. Abraço, boa semana para vocês, sucesso para todo mundo! Aguardo vocês, na EAD. Até a próxima. Valeu!